Fala galera, Rafa Mito na área, trazendo para vocês a continuação do nosso Resident Evil 2 Remake, né? E aí eu vou dar continuidade aí. Eu acho que eu vou encontrar o Mr. X agora, eu não tenho certeza. Nunca joguei esse jogo. Mas peço para você agora para você deixar aquele like maroto aí para ajudar a gente no canal. Se não é inscrito, se inscreva. E vamos lá para gameplay. Simbora, Mito. Levanta essa vinheta. Vamos lá. Eu vou usar manivela no 2A. Entrar aqui na parada e vou usar ali. Aqui eu tô achando que o Mr. X tá aqui. Vou ver se entrando por aqui eu não ativo ele, que tem umas paradas para fazer ali ainda. Cara, tem pouquíssima bala, hein? Good shot. Pouca bala, hein? Aqui a parada. Vai dizer que tem zumbizuzos aí, hein? É, manivela tá tranquilo. Agora eu vou devagar, que eu não sei o que eu posso encontrar por aqui. Que é isso aqui? Que é isso aqui, rapaz? Escritório. Tá trancado, hein? Merda, pensei que era o. A sombra do game, mano. É o gráfico. É, mano, eu subo ou eu desço? Se eu descer. Eu estou aqui. Se eu descer, eu vou varar aqui. Vou primeiro descer que eu quero ver onde é que eu vou dar. Mano, que lugar é esse? Sala de interrogatório. 1A. Se eu subir. Olha, dono almoxarifado, sacada. Torre do relógio. Ah, a torre do relógio que tem aqui para pegar outra peça, né? Muito bem. O subsolo ainda não resolvi aquele esquema lá, é aqui que eu tenho que pegar o painel para eletrônica lá. Leitor do cartão. Aquela sala ainda tá fechada. Mano, eu vou seguir. Tá merda, mano. Pô, fera, tá trancado. Pólvora amarela. Muito bem. As duas salas estão trancadas. E agora eu vou ter que voltar. E tem um zumbizudo ali. É um tiro, mano. Aqui não tem nada, eu vou subir. A missão é por cima. Parada é por aqui. Temos nada aqui? Pô, cara, olha uma tábua aqui. Vou largar a tábua naquele treco lá.
Porque eu tenho uma impressão que mais tarde eu vou ter que voltar aqui. Então eu não quero zumbi me perturbando aqui. Tudo de novo, fera. Esses zumbis são foda, hein? Ver o que eu tenho por aqui, né? Pólvora. Vou guardar essa pólvora, eu quero dar bala pra Matilda. E olha só, falando em bala pra Matilda, é isso que eu consigo. Certo, tenho duas portas. Uma da almoxarifado e uma da sacada. Essa é da sacada, né? É, quero ver a sacada antes de mostrar o faro. Maconha. Maconha roxa. Aqui dando um helicóptero. Cobertura ainda não fui, mas vamos lá na sacada lá. Vamos xerifado. Tem um outro caminho pra cá que é fechado, mas não sei se está aberto ou fechado. E tá ali a torre do relógio, que é onde temos que ir. Vamos ver qual é o papo. Ouço vozes aqui, hein? Peguei bala na agulha. Olha pra Joe, fera. Será que pode morrer, fera? Tu mesmo, pode morrer? Porra, fera. Esses zumbizudos são ralados, hein? Que isso aqui? Engrenagem grande. Eu ocupo dois espaços, mano. Maconha. Dois maconha roxa. E aqui que é onde tá. Pô, tem uma outra porta aqui que eu vi. Aqui. Pô, só chave, ó. É, esses dois estão bem mortos. Ah, que merda é essa, hein? Por que não abre, fera? Porta trancada. Beleza. Não consigo acessar aquela parada. O jeito é descer ali, né? O jeito é descer na sacada. Ah, tô com medo de encontrar a porra do Mr. X, cara. Sacada vai me levar aqui pra cobertura. E onde eu tenho. Ih, mano, ele vai levar pro Mr. X, cara. Tenho quase certeza disso. Sala da caldeira.
Tenta ver essa sala da caldeira antes. É, já me estrepei, né? Já estrepei-me. Merda mesmo, hein? Tem que fazer alguma treta aí pra essa água ali apagar o. Aquela porta vai me levar pra coisa que eu acho que o Mr. X aparece. Então eu não vou me meter por enquanto ali. Por enquanto. Que barulho é esse, fera? Duas maconha. Cara, eu vou misturar essa porra aqui. Quero liberar espaço. Vou liberar espacinho. Bom, assim eu acho que eu apago a parada. E o que nós temos aqui? Isso. Pólvora. Muito bem. Pólvora. O que nós temos aqui? Nada. É uma sala que não dá em nada. Local de salvar, né? Que isso? Olha só! Essa chave é importante. Summon Loser Key. Essa chave, deixa eu examiná-la. Chave de paus, uma chave com formato no naipe de paus. Muito bem, com essa chave, garoto, posso abrir a sala de observação, posso abrir a sala de registros, subsolo, não posso abrir nada com ela. Nem aqui. É, tem duas salas que eu posso abrir com ela. E a sala de observação, ficam todas num A. E a sala de registros. Ego, não boto fé nisso. Cara, a sala de registros tem uns leaks ali, mano. Jesus do céu. Caraca, fera. É, tô lascado, hein? Vamos salvar. Que agora o Mr. M vai aparecer, cara. Tô achando que o zumbizudo não morreu, quer ver? Cadê aquele outro zumbizudo, hein? Não foi ali que eu dei um tiro nela, hein? Ela veio varar aqui.
Bom, eu girei aquele negócio lá, imagino que deve ser isso. Trocou o negócio da água aqui. Vamos lá encarar o Mr. X. Maconha. Cara, se eu passar por ali, eu vou encontrar o Mr. X. Eu sei que ele aparece ali, cara. E não dá pra me voltar por aqui. Vou ter que encará-lo. Pra isso, eu vou equipar essa parada aqui e vou jogar nele. Aí é brincadeira, né? O cara me bateu duas vezes. Tô fudido. Tô fudido. Usar uma maconha, né? Esse filho da puta vai ficar me seguindo? Vou varar pra cá. Cofre, eu ainda não tenho a coisa do cofre, né? Ainda não tenho, ainda não. Pegar e vou descer. Eu sei que filha da puta, eu já vi que ele entra aqui também. Deu umas olhadas nos gameplays aí na net. Então eu sei que filho da puta entra aqui também, hein? Esse maníaco. Estou perseguido por um maníaco. Cara, é assim. Vou depositar aqui. Vou levar esse aqui, eu tenho aqui tiro aqui dessa. Armite aqui, tenho pólvora. Erva azul. Munição pra mag. Pô, o jogo é bacana. O jogo te dá a munição da mag, sendo que tu não tem mag. Vou retirar essa parada que eu vou poder usá-la. Vou guardar isso aqui. Vou guardar a pólvora. Tenho duas pólvora amarela. Vou guardá-las. Uma engrenagem grande. Foi mal aí, galera. Beleza. Caramba, é difícil entrar lá, hein? Tem um leaker lá, mas eu vou ter que passar por lá. Tem que entrar aqui na recepção, o caminho mais rápido. E direto. E aí eu dou lá. Sorte que eu matei os caras aqui, só que tem um leaker aqui que eu sei. É, né? Quer me fuder, né, Dica?
Boa, entrei, fera. Sala de registros. Pólvora, excelente. Isso aqui é pro macaco da biblioteca, com certeza, cara. Tem uma parada lá na biblioteca. Olha, excelente isso aqui também. Mr. X. Pô, vou ter que voltar por lá, né? Só não espero dar de frente com o filho da mãe. Bom, agora tem que ir na sala de observação. Tenho que entrar lá por aqui. Não. Tem que entrar pelo 2A. É pelo 2A que eu tenho que entrar na sala de observação. Mas, cara, posso ir logo na biblioteca, né? Vou botar a parada na biblioteca logo. Filha da puta tá aqui, ó. Porra, tá dando umas travadas aí nesse. Esse. Maluco escroto. Voltar aqui, ver se eu despisto ele, né? Ah, não, lá vem esse puto de novo, mano. É, aqui eu vou deixar essa granada de mão aqui e vou. Deixa eu ver. Cadê a pólvora? Deixa eu tirar a pólvora que eu vou combiná-la. Agora. Cadê esse filho da puta? Sai daí, Leon. Sai que esse puto é fuderoso. Ah, mano, você tá de sacanagem. Esse puto é foda, mano. Quero ir na porra da biblioteca e ele não me deixa. Esse puto é foda, meu irmão. Ah, o que eu posso fazer para despertar esse corno? Será que se eu andar eu não coisa ele? E beleza, ó.
Lá vem um puta. É um puto mesmo. Tá difícil, fera. Puxar a parada. Cara, esse cara é muito puto, meu. Tu é doido, é? Onde tem outro lugar que tem que ir? Sala de observação. Tem que entrar aqui. Não. Tem que ir pelo 2A. Descer. Eu desço. Vamos lá. E por onde aqui? Ou por aqui, aí eu desço, né? Isso mesmo. Puto, tá me perseguindo na biblioteca. Aqui é o coração. É aqui. Beleza. Entremos. Vai dizer que o puto do Mr. X entra aqui nessa porra dessa sala, né? Relatório de confisco. Data 14 de agosto de 98, sala de espera, segunda andar. Motivo para confisco: homem suspeito encontrado no local. Quando confrontado por um policial, fingiu confusão para tentar escapar, mas foi detido. Uma anotação que ele trazia foi confiscada. Todo mundo já sabe quem é, mas trata-se de Justin Hanson, 39 anos, residente local, solteiro, freguês de nossa cadeia. Não chega a ser um sujeito ruim, só meio que um cleptomaníaco desmiolado, mas é inacreditável que ele tenha tentado passar a perna em alguém justamente, né, numa delegacia. Há um pedaço de papel em um saco plástico. Isso aqui é a combinação de um cofre, né? Provavelmente aquele cofre lá de cima. 6, 2, 6 esquerda, 2 direita e 11 esquerda. Beleza. Combina aí, fera. É a mesma bala? Caixa. Muito bem. Deixa eu examinar essa caixa. Já sei. Combinar. Distintivo da Star. Tem dois lugares que posso usar isso. Eu sei que tem um local lá embaixo. Antes de enfrentar o primeiro chefão, aquele cara lá tinha um local que dá pra colocar lá. E também tem um USB aqui, ó. Dá pra utilizar naquele computador lá. Tô ligado. Aqui não tem mais nada, né? Bom, parece que o Mr. X não entra aqui na parada. Não entra e eu já fiz o que eu tinha que fazer aqui.
Agora eu vou voltar, salvar essa merda. Pelo visto não salva aqui. Filha da puta! O viado me assustou. Cara, pra me passar por ele eu vou ter que fazer alguma parada aqui. Porra, eu tomei um sustão, galera, vocês viram? Porra! Passa essa merda aqui e vou jogar nele, ó. Sai, viado. Filho da puta, moleque. Me assustou. Esse corno. Viado. Aproveitar para pegar a parada aqui. Cadê? Cadê, mano? Cadê, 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 cadê? Relatório de confisco. 6 esquerda, 2 direita, 11 esquerda. 6 esquerda, 2 direita, 11 esquerda. Conseguimos. O que que temos aqui? Freio de boca da Matilda. Combinar. Beleza. Silencioso, né? Agora, mano, eu vou salvar a parada. Esse Mr. X é um vagabundo. Pô, mas viu como a granada serviu, galera? Granada é top. Vamos ver aqui. Eu tô sem bala pra bonitona lá. Vou levar aqui esses dois aqui. Vou sacar a pólvora amarela. E vou combiná-la. Pra me ter bala pra shot. Bom, isso aqui eu já não vou precisar mais. Beleza. Porra, tomei um sustão, galera. Bom, mas é isso aí. Gameplay foi bom. Me assustei nessa. Tomei um susto do cacete com o Mr. X aparecendo ali. E aproveito pra dar um like. Por favor, dê um like nesse vídeo, porque eu me caguei nesse vídeo com o Mr. X aparecendo, beleza? Esse jogo tá magnífico, cara. Topzera demais esse jogo. Então, dê aquele like maroto aí pra gente, beleza? Pra ajudar a gente no YouTube, beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal e não perca essa magnífica série, beleza? Um forte abraço e até a próxima!